Eu não estou acreditando que você está nervoso por causa disso, meu Deus! Tenha calma! Olá, pessoal, sejam bem-vindos à unidade 7. Esse é o tema 36, finalizando o artigo 2, a segunda parte. Ele está aqui desesperado para fazer um resumo. Já fez a conclusão, já fez a introdução, está com o artigo pronto? O resumo é muito simples. O resumo do trabalho é algo que tem que ser autoexplicativo, condensado, objetivo, tem que fornecer a pessoa que vai ler, né, ao pesquisador, estudante que for pegar o seu trabalho, né, um compilado, um pedaço na introdução, um pedaço nos objetivos, um pedaço da metodologia, né, as partes principais do trabalho. Não estou entendendo com esse desespero seu, né? Não estou entendendo, estou até vendo aqui, não tô achando. Tá? Então você vai fazer o quê no resumo? Primeiro, no máximo 500 palavras, não mais que isso. É uma paginazinha só, não precisa ficar nervoso. Depois, você vai ter que estabelecer o tema que você já tem e o objetivo que você já tem. A metodologia, que você não vai escrever tão longa igual na introdução, é só dizendo a abordagem é essa, natureza tal, objetivos tal e tal. Pronto, acabou. Bem simples. Falar um pouco dos resultados que você já tem na coleta de dados, que você já fez na conclusão, só que você não vai revelar, né? A cereja do bolo tem que ficar escondida, você tem que deixar guardada, tá? E fazer uma pequena conclusão a respeito de tudo que você pesquisou, só que de forma bem resumida. 500 palavras está de bom tamanho o resumo. Agora, se seu nervosismo for em relação ao abstract ou resumen, até porque no resumo de artigo, pessoal, a gente tem que traduzir para outro idioma. Se o desespero for esse, já lhe digo, relaxa. Lembra que a gente estudou sobre os dicionários? Lembra que a gente estudou sobre algumas ferramentas de tradução? Lembrando que essas ferramentas, tipo Google Tradutor, DeepL, tem que ter muito cuidado. Eles traduzem bem, mas não têm, né, o conhecimento que a gente tem, o conhecimento humano. Então, pode ser uma dor de cabeça você traduzir e termos e informações não ficar ali coerentes para outro idioma. O que é que você faz? Leva para o professor de inglês, leva para o professor de espanhol ou professora, né, da sua instituição de ensino e pede para ele observar se a tradução está coerente. Professor, mas eu queria exercitar essa tradução, eu queria traduzir, não ficar tão nervoso assim. Pode. Pega um dicionário e vai traduzindo ao pé da letra. E depois, professor, eu traduzi ao pé da letra, ficou assim. Só que eu joguei em um tradutor automático, tipo DeepL, que eu recomendo muito, né? Que ele tem uma flexibilidade, ele não é tão seco igual o Google Tradutor. Como assim seco? Traduz ao pé da letra as palavras, né? Ele consegue colocar no contexto as palavras. Você pega, traduz, joga no DeepL, vê a tradução, depois leva os dois para o professor de inglês ou de espanhol e fala, professor, e aí, dá um auxílio aqui? Mas antes, o resumo tem que estar bem estruturado. Não adianta eu traduzir, o resumo não está bem estruturado, e aí o que é que vai acontecer? Vai ter que traduzir tudo de novo. Dois trabalhos, tá? Então só precisa de um trabalho só, não precisa ficar apavorado. E se você tiver um dicionário, procure, né, no dicionário português-inglês, português-espanhol. Ou se você tiver habilidade com dicionários vernaculares, você pode procurar um dicionário de espanhol, espanhol, que explica os termos, e você vai procurando traduzir. Exercite, esse é o momento de você exercitar o conhecimento. E acabou o artigo, agora, meu filho, é só apresentar, que coisa boa. Já finalizei, já ajustei, eu sou professor de espanhol, ajudei na tradução aqui, ele agora vai ficar mais tranquilo, né? Então a gente vai trabalhar no próximo tema com slides. Prepara o computador, que a gente vai se ver no tema 37. Até mais. Tchau, tchau.